E a nossa live de Red Dead Online. Ah, mas é que nem o Scan, tá ligado? O Scan era servidor da. O oficial era triste. Chegou a jogar em servidor oficial no Scan? Meu Deus, o oficial não tinha nada, nada. Ah, não, é, mas no oficial tu morria de fome e de sede. Não, não morria de fome e de sede por causa que dava pra comer os cogumelos, pá, e tomar água do rio, né? Aí era mais tranquilo. Mas eu vou te dizer, tá ligado, que na real o Scan não é um jogo que. Se bem que a base de player dele aumentou de novo, por incrível que pareça. Anda com 6 mil players online, cara. Mais que na época que eu jogava, tá ligado? Nem tô ligado. Nem tô ligado mesmo, eu não tenho host. Obrigado pela raid, Mr. G. Salve, Costelinha, beleza? Dali Macumba. Taos. Tudo bem, Mr. G? Jajazeira, beleza? Dizem que eu sempre faço Tarkov, hoje eu tô mudando o jogo. Salve, Mazarops. Oi, Deusa, tudo bem? Dá-lhe estenco, tranquilão, velho. Tudo bem? Tudo bem, só no lockdown e fazendo live. Obrigado pelo follow, Mr. G. Obrigado pelo follow, meu mestre. Tem falado. Obrigado pelo follow, Taos. Obrigado pelo follow, Jarazeira. Não apareceu. Se eu demorar um pouquinho aqui, meu celular tá meio que. Não, é Red Dead Redemption 2. Só que é o modo online dele. Aquele que tá por R$ 28, tá ligado? Ah, pode crer, meu velho. Obrigadão. Eu te adicionei lá hoje, tava vendo, jogando. Bah, tentei jogar o jogo com esse dragão, né, cara? Pô, difícil pra caramba aquele jogo. Ô, cara, se eu te disser que tá quase tudo no low, cara, aqui. É no computador, mas tá quase tudo no low o jogo aqui. Vou pegar uma missão aqui, ó. Na época é R$ 28, cara. Pra computador. Eu não sei se pra videogame tá ainda. Mas teve R$ 28 um baita tempo. Ele é só o modo online, entendeu?
Ele não tem a história, no caso. Cara, eu vou te dizer que até. No meu computador, ele no começo ele tava meio que se bobeando pra rodar mesmo. Aí eu tive que baixar bastante a qualidade. Deixa eu ver aqui como é que tá. A maior parte das coisas tá bem baixo aqui. Ó, só as texturas tá no alto, o resto tá no médio. Eu nem tinha visto que tá no médio. Não, não, cara, pior que não. Aqui é uma 1050 Ti, tá ligado? Eu nem sei por que que tá. Eu nem sei como tá rodando também, mas o cara sente um pouquinho o FPS aqui no mouse. Quando tá. Tipo, e uma coisa que não dá pra fazer, no caso, é. Uma coisa que não dá pra fazer é ficar alternando a tela. Se alternar a tela, já era. O FPS começa a dropar, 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 dropar. Pô, tá por 111? Caramba, cara, eu comprei na Steam por 27, cara. 27,90 paguei na Steam. Ele ficou de dezembro a dia 5 de fevereiro, dia 20 e poucos de dezembro a dia 25 de fevereiro. Com preço mais baixo. É, não, não, mas pior que é assim, ele tava faz poucos dias ainda. Ah, o cara não pegou a missão. Meu Deus do céu. Sério isso. Caramba, onde é que tá meu treco da missão, cara? Não tá aparecendo a missão. Ai, caramba, cara. Eu dei um soco no cavalo também, um coice. Bom pra aprender, né? Espera um pouquinho, tem que só descobrir onde é que é essa missão aqui. Bah, ô cara, e pior é que eu não imaginava que fosse mexer o preço, cara, assim. Estaria tão rápido. Estranho, cara. Não apareceu aqui a missão pra fazer, eu tive que marcar lá o mural de procurar. Tá? Mas eu, cara, eu te digo assim, cara, esse jogo ele não é bem otimizado. Não é bem otimizado mesmo. Tu começa a notar o drop de FPS assim, absurdo. Tá ligado? E ele cada vez começa a dropar mais conforme tu vai jogando, até tu ter que. E aí, tipo assim, ó, se tu mexer nas qualidades, não adianta nada. FPS não adianta. Aí tu tem que reiniciar tudo. E ele não tem reinício de cache ali no. Que era pra ter, na real, né? Pro cara poder. Procurar os shaders de novo e tal, e o game dá uma. Ficar menos pesado, né, cara? Ah, a temática é ótima, cara. E outra coisa que eu vou te dizer que é legal dele é o seguinte, né, cara? Ele tá com. Ele tem um modo. Ah, eu não acredito que eu não vou descer. Ele tem o modo Red M dele, né? Que é tipo o 5M do GTA V. Que, resumindo, é o modo de. Que dá pra jogar RP, né? No caso. Não vou cair daqui e matar meu cavalo, mas eu preciso ir lá. Naquela cidade lá. Vai descer isso aqui agora. Meu Deus do céu.
Ah, cavalo, não vou cair, cara. Acho que eu fiz bobagem aqui. Nossa. Subi muito alto, não consigo descer agora. Oh, meu Deus. De noite é tenso, né? Obrigado pelo follow, bebê. Cheio o caminho depois de horas. Ah, o bom dele até tem salve, velho, beleza? Como é que tamo? Tipo, o que eu ia falar. Ele até tem viagem rápida aqui, tá ligado? Mas tipo assim, o cara tem que pagar pelas viagens rápidas. Tem desafio diário também. Esse online é que é bem interessante, ainda mais que dá pra jogar em bando de até. Até 4, acho que é. Opa! Eu passei por um player que deixou. Obrigado pelo beat, meu, sem palavras. Obrigado, meu. Obrigado mesmo, bah. Pior que esse jogo aqui, cara, eu tinha sonho em jogar ele, né, cara? Aí foi uma baita função, né, ó, pra conseguir ter ele e tal. Aí, ah, deu uma baita função, né? Eu ia pegar o jogo, não deu, tal, que iam me dar de presente ele. Aí, no, aí quando vê do nada, ele entrou em promoção a R$28. É, não, eu tô usando o Twitch Studio aqui. Eu tô usando o Twitch Studio aqui também. O Twitch Studio, ele tá pior que na real, cara. Eu vou te ser bem sério, eu não vou te dizer que ele, tipo assim, se for comparar com Streamlabs, tá ligado? Ele é quase o mesmo peso, assim, eu senti, tá ligado? Pelo menos na mic, com Streamlabs OBS. O OBS Studio eu nunca testei, tá ligado? Eu tenho, na verdade, não comecei a tentar fazer live ainda com ele, porque na verdade ele já está instalado, meio configurado, só não comecei a mexer nele ainda, tentar abrir uma live com ele para ver. Mas todo mundo diz que é o melhor, né? No meu caso é mais pelo chat, né? De eu poder ficar alternando a tela no Alt Tab, o que não dá para fazer nesse jogo aqui. Se eu fizer, daqui a pouco o jogo fica tenso, assim, né? O jogo fica muito tenso. É, o Streamlabs, na real, eu uso lá pra plataforma azul, né? Porque ele fica o chat do lado, que nem o Twitch Studio aqui, né? Por ele mesmo, no caso, né? Aí eu tenho que fuçar nisso aí, cara. Eu tenho que mexer, tenho que fazer tanta coisa, cara. Olha. Porque, tipo,
Aquele, lá é chato porque tipo, ele não loga direto com aqui com a Twitch, entendeu? Ele roda direto, loga direto com lá, no caso, né? Ele não. Com a plataforma lá, entendeu? Obrigado pelo follow, Sirius. Sem palavra. Pô, peraí, sem querer eu tava olhando ali, meu cavalo tava fazendo parkour aqui. Matei o cavalo. Vai ver se ele tá bem, né? Ih, calma um pouquinho. Pois então, cara, é tipo. É que o meu celular é tão ruim, cara, tão ruim que eu tô no celular olhando agora, mas às vezes não aparece o que o pessoal tá falando, entendeu? Não aparece. É meio que. Na real, não tem muito o que fazer, né, cara? Mataram um player ali. Bom. Sei lá qual é. Mas na real tentar fazer uma live com o OBS pra ver qual é que é. Mas o meu problema é não poder abrir duas telas, entendeu? Por não ter ainda o segundo monitor. Não vou falar nada. Tem um vagabundo que não te. É, pois então. O Streamlabs eu geralmente eu nem boto aqueles overlay que vem, sabe? Na verdade eu não uso nem aqui, né? Eu até quero ver se, quando der, eu ver se eu consigo bolar uma intro, eu até já. Só que como eu não sei mexer nesse programa, eu vou ter que fuçar, né? Esse R aqui eu uso faz muito tempo mesmo, mas o resto. É, pois então, é isso que eu ia dizer, eu achei leve esse da Twitch, não sei, né? Eu achei que ele não tá me pesando na máquina, né? Não sei mesmo. Porque a vantagem é que ele vincula direto com a Twitch, né? O que dá pra tu botar assim é tipo, não é as cenas ali, né? Tipo, uma imagenzinha, volto já. Ah, tá vindo o lobo, hein? Desgraça. Meu cavalo tem medo. Ai, caramba. Vou morrer pro lobo. Hein, cavalo? É, eu vou dizer que tipo. Eu até não nunca. Por isso que eu continuo usando ele, assim, sabe? Eu não notei problemas nele até então. Tipo, aqui um jogo e outro, que ele meio se bobeou pra abrir, mas ele até abre mais fácil do que os outros, porque, tipo, ele é tudo muito automático, assim, sabe? No caso aqui, é só abrir, foi abrir o Red Dead, ele já abre, se deixar no automático lá, ele já abre o Red Dead, ou se tu quiser procurar, tu procura tanto janela quanto jogo, porque ele já tem, tipo, não é que nem no Streamlabs, que tem que escolher lá, a janela e tal para abrir, se tu quer janela, se tu quer jogo e tal, é tudo meio que automático assim. E ele não tem muita coisa, né? Não tem muito recurso, então
dá pra tu botar pouca coisa, nem no som dá pra mexer direito, assim, tal. Então, por isso que eu não imaginava que ele fosse pesado, assim, quando me falaram, pô, que ele é mais pesado e tal, porque pelo menos aqui ele aparece. Eu vou dar um alt tab aqui, vai pesar um pouquinho no games, mas só pra dizer pra vocês aqui. Ele tá usando 7% de CPU agora e 0,9% da RAM. Ele me mostra os quadros lentos e tal aqui. Quanto tempo eu tenho de live? Ele até é bem, bem acessível, assim, principalmente para quem nunca mexeu com uma. Não sabe como fazer uma live, pelo menos a meu ver. Eu gostei bastante. Disse porque, tipo, é só tu chegar ali e olhar e tu já consegue começar a fazer uma live, que é o caso que tu pega uma pessoa iniciante assim, não, que não vai ter condições de começar a fazer uma live, no caso, sem. É esse primeiro que dá dinheiro. Passar Ah, mas deu pra pegar a missão ou não, cara? Tenho que caçar o recompensa, cara. Tipo, as info, no caso, que o cara tem aqui, né? No app do celular, tu tem elas mixadas lá com as info que tu tem do app, né, em questão, né? Se vocês quiserem até eu tiro uma print e depois colo pra vocês. Deixa eu ver aqui. Oh, para, cavalo. Para, cavalo. Deixa eu tirar uma print aqui. Eu acho que eu não consigo colar a imagem. Mas depois eu colo lá no canal pra vocês. Tipo, pra minha máquina, que é uma máquina bem simples, né, cara? Sabe? Eu achei bem, bem de boa até, tá ligado? Mas, é como eu disse, eu nunca testei o OBS, né, então. Porque o OBS o cara tem que ver bastante vídeo. Esse daqui, eu não precisei fazer nada disso mesmo. Ele era um player, cara. Ele não tava no modo passivo. É tenso, aqui nesse show aqui os players quando tá no online. Os players às vezes andam só pra matar os caras que estão fazendo missão, galera. Tá ligado? Cara, acho que eu tô atrás dele já. Comida pro meu cavalo. Não sei se vocês sabem como esse jogo funciona, mas ele mais ou menos é um GTA do Velho Oeste, como os caras dizem mesmo, na real. É só comida pro meu cavalo aqui. Ele tá meio precisando comer. Vida melhorou, cavalinho.
por cima pra não meter encrenca com esses caras aqui. Senão daqui a pouco. Ai, caramba! Vamos pra dar uma risada, né? Daqui a pouco eu tô tomando um tiro daqueles caras ali porque eu bati neles, né? Tá louco. A missão é aqui. Tem que ir aqui. O cara que eu preciso matar tá aqui. Acho que tem bastante gente ali. Caramba, não vi que tinha mais aqui. Ah, tudo morreu, desgraça. O que eu tenho que fazer? Pega o alvo. Eu matei o alvo, provavelmente. Quem é o alvo? O alvo acho que era esse aqui, não. Será que esse é o alvo? Pessoa desconhecida, né? Arranquei a cabeça do mano. Ah, louco. Esse não é o alvo. Vou largar os corpos pra ver. Ô, cara, perdeu a cabeça. Será que esse aqui é o alvo? Teoricamente comigo é morto ou morto. Eu nem prestei atenção com esse cara tava vivo. É engraçado isso. Tá louco. Vamos lá, Axé. Opa! Passar por cima do corpo ainda, caramba. É, seu desgraça. Aí. Colocar. Aí, meu filho, agora vambora. Ó, tá começando a dar uma pesadinha nos FPS. É só o cara ficar um tempo aberto o jogo já começa. A cache dele não limpa, tá ligado? Obrigado pelo pessoal todo na live aí. Muito obrigado mesmo, sem palavras. Eu tenho tentado assistir vocês tudo, todas as lives que dá, todos os dias. Pessoal se ajudando aí, é show de bola, né?
Lá igual, procurado, moro aqui na carroça para enterrar. Não. Dead one, huh? No fun. It's yours. Caramba, tem umas moscas voando logo. Era bug na tela. Acho que era bug mesmo. Alvo sem jeito. Ah, mano. Pegar mais um, né? A cartinha ali. Tá, né? Eu tô fazendo isso porque a minha profissão agora é caçador de recompensa, tá? Mas o jogo tem também profissão de moonshiner, tem profissão de naturalista, colecionador, e toda profissão tem missão, além de ter as missões diárias do dia, que no L a gente vê, e tem todas as missões que dá para você dão para ser feitas. Acho que tem algum amigo meu online aí. Convites. Não, não, não quero, não quero fotografar nada. Obrigado. Opa, cavalinho. Vamos embora. Prova que tem cavalo de corrida mesmo. Coitado do cavalo. Primeiro cavalo que me veio no jogo era tão magro e tão seco. Me deu pena, eu andei a pé o tempo inteiro até poder comprar um cavalo, por causa que eu não conseguia andar naquele cavalo. Ah, louco. Maus-tratos animais é foda. E o cara olhei no jogo e me senti mal, tá entendendo? Te lembra, ô barulho? Ah, tu não tava junto, eu Hey, new face. Welcome. fui tentar You like whiskey? jogar I mean, ao who don't? gesto. Take a look on that stand by the door there. Yeah, that's something special. All right, take a look. Vamos ver como é que eu tô de munição. Não, aqui é o correio, cara. Aqui é o correio, tô viajando. All right, then. Eu tenho que vir aqui. Greetings. Eu tenho Good um to monte de see you. bala de 12. Recompensa. Um monte de coisa no correio que não tem como carregar. Well, come back when we have new stock. É o cara que fica aqui que eu não me lembro. Ah, esse é o cara das treta extrema, aquele? Pô, cara. You leave something Well, look behind. who it is. Ah, não, esse aqui é o. Mas peraí. See you Tem um later. procurado bom aqui. Deixa eu ver uma coisa. Vou ficar procurando gente. Vou fazer a missão assim. Tá aí. You after more work? Okay, so somebody needs to steal some wagons in Big Valley. Drop them off at Valentine Station, probably kill a bunch of folks in the process. I really don't care who hears me anymore. Come arrest me, please. Looking through bars would make a nice Cara, change.
Eu não me importo se tiver que matar alguém, não tem problema nenhum. Só conseguindo resolver o sistema pra mim, o problema pra mim tá perfeito. Viemos para a nova missão. Ih, cavalinho. Olha, eu sou educado com o coletado do bicho. Vou ter o nome do bicho de cavalo. Ô, oh, beleza. Sério, cara? Porra da carroça, era aquela ali? Porra, era aquela carroça ali, caramba. Eu não sabia que a carroça ia passar aqui. Tá, cavalo, sai da frente, cavalo. Meu Deus, tô passando por cima do meu cavalo. Agora sim, deu pra dar a volta. Sério que o cara tá me dando uma força, cara, player? Ô, obrigadão. Pô, eu nunca tinha visto isso aqui no jogo, cara. Dá-lhe, frangão! Frangão da Juma. No Rio de Janeiro, entrega do Santíssimo ao Realengo. Realengo ao Santíssimo. O melhor frango assado do Brasil. Galera, meu jogo crashou. Tão legal. Fechar aqui já.
É, acho que crachamos, pessoal. Isso mesmo. Não, peraí. Ah, tá louco. Crashou o jogo. Crashou. E pior é que não é a primeira vez, tá, né? Crashou antes também. Isso aqui na real. Ai, gurizada, cara, eu não queria que o jogo crashasse, cara. Não dá nada, meu, eu tô dando risada aqui olhando. Não te preocupo. Eu pensei, só pode ser ele mesmo. Só pode ser o Felipe zoando. Não dá nada, cara. Tás em casa, meu bruxo. Tamo junto. Eu tava dando risada. Não, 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 que isso? Movimenta o chat aí, não dá nada. Que isso, velho? Tamo junto sempre, cara, tá ligado? Aí, cara, eu tô passando trabalho há dias, cara. Olha aqui, eu tô tentando fazer um Red Dead. Aí agora é anos carregando a partida pra entrar. Tu não tem ideia, cara. É tipo, pô, eu queria fazer o Mario do Switch. Eu já tentei todos os três Mario que eu podia. O New Super Mario. Não. Super Mario 3D World. O Mario Odyssey. O Mario Kart 8. Nenhum deles deu. Ah, eu também sou que nem tu. Não, não, não te preocupa. Eu, na verdade, eu tô quietinho demais agora. Porque tu não tem ideia. Eu entro no meio da cidade, começo a matar todo mundo. Já tá a polícia no level 5 atrás de mim. Vou até fazer isso. Boa ideia tu me falar. Aí o cara já morre, nasce de novo. E eu, beleza, tá aquele tiroteio do cara. O cara crashou de novo. É o Red Dead que tá com problema, cara. Eu não verifiquei os arquivos dele antes da. Deu barulho de crash de novo aqui. Tá mandando reiniciar o computador, cara. Ai, pessoal, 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 pessoal. Deixa eu pensar o que que consigo botar rapidinho aqui que eu tenho. Que dê pra ir em segundos. A gente tem que ter sempre uma escapatória, né? Deixa eu ver se eu tenho. Não tá instalado Street Fighter. Vamos jogar, botar um PUBG da Steam aqui, rapidinho. A gente vai uma partida de PUBG, a gente acaba aqui a live, depois deu, porque eu vou ter que botar para verificar os arquivos, não tem o que fazer. Ah, bugou o jogo aqui, meu, fiquei de cara aqui. Não, é os arquivos local, cara, tá com problema. Eu tenho que fechar os outros trecos. Eu já tô abrindo o PUBG. Vou botar o PUBG aqui, deu pra ver. E aí, não, não. Eu não vou fazer, ficar tomando tempo do pessoal, tá louco? Vamos ver se a gente consegue botar a imagem agora, pessoal. Desculpem o imprevisto. Pelo amor de Deus, me desculpem. Mas. Deu. Conseguimos. Ah, já vamos direto no solo TPP, mapa aleatório. Tô ligado? Tinha uma guria que tava agora. Tava jogando ali, é legal aquele jogo, né?
Eu acho trimassa aquele jogo. A Mister G, né, tava jogando Banco Imobiliário, a gente jogava bastante aquele jogo de noite. Vamos ver se dá pra dar uma, vai dar pra jogar uma partida aqui, né, pessoal? Porque, desculpa a imprevista, não esperava que o Red Dead fosse dar problema. Pior é que eu não tenho nenhum outro jogo instalado sem ser o Tarkov aqui. E eu não vou encher o saco de vocês com o Tarkov, né? Eu só tenho o jogo de emulador aqui, aí. Até eu configurar o emulador, não vai dar certo. Eu vou ter que deixar um jogo aberto já, daqui a pouco. Pô! Que sacanagem, cara, mas essa aí do coisa travar foi, olha. Obrigado pelo follow, Sola Barba. Sem palavras, meu velho. Aí, fechou uma partida. Tomara que não venha mapa da neve. Rezem comigo. Sem mapa da neve. Ó, Karakin, cara. Melhor mapinha que tem pra jogar. Pra jogar rapidinho. Não tem muito o que se preocupar. Para quem gosta de jogar, quem ainda jogou PUBG, jogou nos últimos tempos e conheceu aqui esse mapa, sabe que ele é bem daorinha. Uma pena que eu tô parado com esse jogo faz muito tempo. Onde é que eu caio? Onde é que eu caio? Onde é que eu caio? Aquelas casinhas ali. Obrigado pelo follow, ai aqui milho. É isso? Ai aqui mirro. Ai aqui mirro. Desculpa, é que eu sou meio cego e tô olhando o celular. Não repara. Se não for assim que se fala, me corrige, por favor. Ai, ai, vem dois comigo, dois comigo, dois comigo, dois comigo. Ah, não, eu tenho sempre o azar de cair na casa que não tem arma, cara. Aí vai ter um cara aqui comigo, cara. Ah, não, não, não.
Desculpa, desculpa. Matar. Meu Deus do céu, cara. Que dor desgraçada, cara. Eu nunca tinha usado essa arma, pessoal. Desculpa. Cara, eu meio que tive um treco aqui, cara. Meu Deus, cara. Eu não acredito, eu nunca tinha visto uma arma aqui. O cara voou longe, cara. Meu Deus do céu, cara. Sério, cara. Que treco engraçado, cara. Cadê a mochila, cara? Pelo amor de Deus, eu não tô conseguindo nem lutear. Respira fundo, por favor. Caramba. Não, cara, eu tô rindo até agora. Cara doce. O cara voa longe, cara. Ai, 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 ai. Que não. Melfi. Tem um aqui. Tá vindo aqui, ó. Mais de dois. Ai, era um player esperto. Mas foi muito engraçado, foi. Que engraçado, cara. Olha, cara, eu não consegui mais jogar direito depois daquela ali, cara. Gurizada, acho que nós vamos começar essa, terminar essa live antes do próximo, tá? Então, eu já vou olhar aqui quem é para me fazer a raid. É o Mazaropes. E aí depois fica tudo tranquilo, prontinho aqui. Que aí a gente não corre problema nenhum. Mazaropes com dois Z, né? E Z no fim, só para confirmar. Presente, Mazaro. Provavelmente não vai dar, tá? Pra terminar a partida não, com certeza não vai dar. Não vai nem começar quando. Beleza, beleza. Já tá aqui só na. Já tá aqui prontinho aqui o comando. Na verdade, eu vou até nem procurar a partida mais, eu só vou. Só me dizer se ele tá on já. Se ele tiver on já, eu quando ver passo pra ele a raid, porque eu não vou conseguir entrar em nenhuma.
Eu vou olhar aqui rapidinho. Se ele tá, que a gente já fica mais. A gente já fica vendo. Ah, tá on? Então tá. Então, pessoal, agradeço de coração a todos que estiveram na live, tá? Eu prometi. E pelo menos espero ter conseguido cumprir em parte, tá? Que eu não ia trazer Tarkov de novo. Eu vou tentar dar uma variada agora nas lives. Eu vou tentar trazer uns jogos retrô também, tá? Continuem aí no vendo a live do pessoal aí, por favor, porque ajuda demais todo mundo, tá? Todo mundo mesmo. E a questão é só aumentar o número de pessoas aqui, tá? Obrigadão mesmo, um abraço a todo mundo, tá? E eu tô passando a raid agora. 10 segundos. 5, 4, 3, 2, 1. Falou! Vamos ver se meu computador. Vamos ver se foram todos para ele. Vamos olhar lá na live. Opa, eu fechei sem querer que não podia. De jeito nenhum. Fechar isso. Meu Deus do céu, não foi a rádio. Acho que não foi a rádio. Não foi, foi.